mas no outro ponto dela, né? Duas pessoas morreram em uma batida entre um caminhão e um ônibus de transporte urbano. Isso na BR-116, né? Olha lá como é que fica. Olha. Ah, gente, é de aborrecer, né? Olha lá, é de aborrecer, né? A colisão aconteceu na madrugada dessa segunda-feira, conhecida como hoje, né? Isso foi em Teflotone. Nossa equipe foi até o local e trouxe os detalhes. É curioso que quando a gente fala que é de manhã, a gente já vai pensando logo nessas questões de serração, né, Lamoni? Que a serração que tem de manhã, neblina, né? Misericórdia. Onde é que vocês estão aí, Fantoni? Nicomedes, nós estamos na BR-116, a cerca de 2 quilômetros do distrito de Mucuri, onde aconteceu na madrugada de segunda-feira um acidente envolvendo dois veículos. O primeiro é este aí, o ônibus da empresa de transporte urbano Teoflotone. Esse ônibus era dirigido por um motorista da comunidade de Mucuri. Ele saiu do distrito, iria começar a viagem na comunidade Soledade, a cerca de 4 quilômetros aqui do local do acidente. O segundo veículo é um caminhão baú de porte pequeno, e o motorista, que também é do distrito de Mucuri, da comunidade de Mucuri, viajava no sentido contrário. A colisão frontal, o veículo, o caminhão rodou e ficou nessa posição sobre a pista no sentido a Mucuri. Equipes do Corpo de Bombeiros, da PRF, da perícia, estiveram no local, fizeram os levantamentos e há uma suspeita de que o condutor do caminhão possa ter invadido a faixa contrária. Logo mais no MG Record, a cobertura completa desse acidente que tirou a vida dos dois motoristas, os dois que possivelmente eram vizinhos, porque moram na mesma comunidade aqui no distrito de Mucuri, na zona rural de Teoflotone, durante a madrugada. A equipe do Corpo de Bombeiros continuou no local para poder fazer a remoção das duas vítimas. Sargento Christian, qual a situação que você encontrou quando chegou até o local dessa ocorrência? Quando chegamos aqui, encontramos o ônibus, né, no acostamento, sentido distrito de Mucuri até o Flotone, com a vítima sendo o motorista preso às ferragens, e o motorista do caminhão que estava ao centro da pista, ele já estava fora do veículo, tendo em vista a batida, né, ter sido muito, uma colisão ter sido muito forte, ele foi arremessado para fora do veículo. Okay. Agradecer ao Sargento Christian. São os detalhes, Nicomedes, iniciais a respeito desse acidente. As equipes estão fazendo um levantamento aqui no local, mas logo mais do MG Record, a cobertura completa desse acidente no distrito de Mucuri, com duas vítimas fatais. Os dois motoristas, tanto do ônibus quanto do caminhão, os dois residentes no distrito de Mucuri. Com as imagens de Victor Fifo, Antônio Pesco, para o Balanço Geral.